Qual que vai ser a desculpa que você vai inventar pra ele hoje, hein? Deixa eu te perguntar uma coisa. Olha aqui. Até quando vai me usar de desculpa pra aliviar seu tesão? Porque ele não dá conta. Pra ele eu já fui seu dentista, suas idas ao cabeleireiro, o contato melhor amiga já era eu o tempo inteiro. E aí você vai deixar ele meter um anel no seu dedo? Quando que você vai falar pra ele que você tá zoando? E olho fechado me imaginando. E quando abre os olhos e vê que não rolou amor, se arruma e vem pra consulta aqui com seu doutor, né? Quando que cê vai falar pra ele que cê tá suando? E olho fechado me imaginando. E quando abre os olhos e vê que não rolou amor, se arruma e vem pra consulta aqui com seu doutor. Seu doutor, né? Seu doutor. Eu tô sabendo. Você sabe que pra você eu sou o que você quiser. Seu doutor, seu cabeleireiro, seu dentista, seu amor. Pra ele eu já fui seu dentista, suas idas ao cabeleireiro, o contato melhor amiga já era eu o tempo inteiro. E aí você vai deixar ele meter um anel no seu dedo? Como assim, cara? Quando que cê vai falar pra ele que cê tá zoando? E olho fechado me imaginando. E quando abre os olhos e vê que não rolou amor, se arruma e vem pra consulta aqui com seu doutor. Seu doutor, né? Quando que cê vai falar pra ele que cê tá zoando? E olho fechado me imaginando. E quando abre os olhos e vê que não rolou amor, se arruma e vem pra consulta aqui com seu doutor. Seu doutor, né? Seu doutor. Tô sabendo esse doutor aí.